oi, galerinha, tudo bom com vocês? Então, eu tô aqui com mais um vídeo fazendo slimes, claro. Então vamos lá, começando a fazer slime, né? Vou botar um pouco de... Tá? Bem pouquinho, né? Eu não vou botar muito não, porque sei lá. Tá, vamos... Como exatamente? Tá muito bom, olha só isso. Tá muito glossy. Tá, eu tô fazendo aqui na mão mesmo porque é melhor. Vou bem pouquinho porque isso aqui tá muito forte. Tá ativando muito rápido. Então, pra não estragar slime, eu não vou botar muito, entendeu? Porque senão vai ser um fracasso. Quando a slime ativar, eu mostro pra vocês, tá bom? Prontinho. Ai. Deixa eu desgrudar aqui da colher, tudinho da colher, prontinho. Olha. Ela gruda... Ai, meu Deus, sujei a minha slime. Só um pouquinho, meu irmão. Ela gruda um pouquinho aqui na unha. Porque eu não sei o que tem na minha unha. Que elas gostam da minha unha, entendeu? Se souber quem eu vou pra te acompanhar. Nananana, junto mesmo lá. Eu faria tudo por um popstar. Dormir na calçada pra ti. Então, eu tô com uma outra slime. Que ela é algodão doce. Vou tirar essa daqui e vou botar aqui. Botar essa aqui dentro desse aqui. Olha só como é que fica. Ela não faz barulho tanto assim. Eu fiz... quase agora. Se souber quem eu vou te acompanhar. Vocês estão ouvindo, ó? Ó, não tá esticando muito. Ela tá tipo bem massinha. Ela tá fazendo esse barulhinho por causa das bolinhas de isopor. Eu botei bem pouquinho. Olha só. Tá? O que amolece ela? Pasta de dente, gente. Pasta de dente. Ai, é muita pasta de dente, gente. Tem que sim, gente. Pasta de dente.
se suba que eu vou pra te acompanhar. Essa daqui tá boa. Essa aqui também boa. Então, gente, esse foi o vídeo de eu fazendo a slime, tá? É todo dia eu fazendo vídeo, tá? Depois que eu fazer coisa da escola. Meu primeiro dia de aula também vou gravar. Eu não posso gravar lá na escola, que eu já pedi permissão, mas eles não deixam. Eu vou tentar botar cor nela, porque eu não tenho corante aqui, mas tudo bem. Tá? Então, muito obrigada por assistir esse vídeo. Deixa o seu like se você gostou desse vídeo. E toca a vinheta. Tchau, tchau.